Olá a todos os nossos queridos inscritos. É sempre um prazer estar aqui com vocês e hoje vamos falar sobre animais que dormem de maneira bem diferente. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, por favor, se inscreva agora e ative as notificações para não perder nenhuma novidade. Vamos começar falando sobre baleias, golfinhos e tubarões. Esses animais são mamíferos marinhos e precisam dormir de uma maneira bem diferente da maioria dos outros animais. Eles não podem dormir profundamente como nós, humanos, porque precisam vir à superfície para respirar. Então uma parte do cérebro desses animais dorme enquanto a outra permanece acordada para garantir que eles não se afoguem. Os golfinhos nariz de garrafa, que dormem com um dos olhos abertos e o outro fechado. Os tubarões, por exemplo, não possuem pálpebras, o que significa que não conseguem fechar os olhos para dormir. Eles precisam permanecer em movimento para que a água flua por suas brânquias e, assim, possam respirar enquanto dormem. Por isso, muitos tubarões dormem enquanto nadam, em um estado de sono leve, para garantir que continuem respirando. Alguns animais têm ciclos de sono que podem ser bem diferentes dos nossos. Os gatos, por exemplo, dormem em média 16 horas por dia, mas seu sono é intercalado por períodos curtos de vigília. Já os cavalos dormem de uma maneira peculiar. Eles dormem em pé e tiram cochilos curtos durante o dia e dormem mais profundamente durante a noite deitados no chão. Essa é uma forma de proteção natural, pois em vida selvagem, deitar no chão pode ser perigoso. Já os cangurus são animais noturnos que dormem durante o dia, mas não em um sono profundo. Eles dormem sentados e podem ser facilmente despertados se necessário. Os elefantes, por sua vez, também dormem em pé, e quando se deitam para dormir, o fazem de lado. Outro animal que dorme de maneira peculiar é a cobra. Elas não têm pálpebras como os tubarões e, portanto, seus olhos permanecem abertos enquanto dormem. Além disso, as cobras podem dormir por períodos muito longos, muitas vezes passando meses sem se mover. As aves, por sua vez, podem dormir de pé ou sentadas e até mesmo em voo planando no ar. Alguns répteis, como as tartarugas, podem dormir por meses a fio em um estado de hibernação. Falando em hibernação, os ursos, as marmotas e os ouriços cacheiros. Durante a hibernação, a temperatura corporal desses animais diminui e suas funções vitais desaceleram, permitindo que eles economizem energia durante o inverno. É uma forma de adaptação ao ambiente em que vivem. E que tal os morcegos? Esses animais dormem de cabeça para baixo. É uma forma única de descanso que permite que eles fiquem suspensos em locais seguros durante o sono. Já os coalas dormem até 20 horas por dia, e isso ocorre porque a dieta desses animais é constituída de folhas de eucalipto, o que exige muita energia para ser digerido. Enfim, como podemos ver, a maneira como os animais dormem é bastante diversificada e interessante. Espero que você tenha gostado de aprender um pouco mais sobre isso. Se gostou do vídeo, deixe o seu like. Se você acha que faltou algum animal, comente por favor e compartilhe com seus amigos. E se você ainda não é inscrito no canal, não perca mais tempo e se inscreva agora mesmo para não perder nenhum dos nossos vídeos. Muito obrigado por assistir e até a próxima!